Brasil Flash TV Internacional, diretamente, Carnaval de Salvador 2016, gente, diretamente da Suíça, de Zurique, com uma pessoa muito especial que faz a diferença, Tyrone, nesse trio que acolheu a gente assim com o maior amor, e ele vai contar esse arrocha romântico, essa coisa, essa diferença. It's not bad to be different. A gente fala em inglês. É uma expressão que diz: não é mal ser diferente, você faz a diferença. Conta essa diferença lá pra gente. Meu irmão, coisa boa. Tô muito feliz. Olá, toda essa moçada ali. Tô muito feliz de estar aqui no Carnaval de Salvador. Pela primeira vez aqui, puxando um trio, pela primeira vez. Tô ansioso, coração acelerado, imagina, pra caramba. Imagina. E daqui a pouquinho vamos fazer esse arrocha apaixonado pra essa moçada linda da avenida aí, nosso bloco, pra ficar, tá lindo demais. E daqui a pouquinho o bicho vai pegar. E assim, o que você tá achando do carnaval em si esse ano? Você acha que progrediu o carnaval ou ainda falta alguma coisa? O arrocha, ele se expandiu mais, vocês ganharam mais espaço e aí, consequentemente, você também, né? Com certeza, a gente já vem ganhando espaço aí, graças a Deus, já há 4 anos, né, com o nosso estilo arrocha. É como todos os ritmos. No início é criticado, né? É criticado, o povo bate a porta, como aconteceu isso com o sertanejo, aconteceu isso com o axé, aconteceu com o pagode, aconteceu também com a rocha, graças a Deus está quebrando esse preconceito com a gente. E o arrocha, todo mundo está tocando, o axé está tocando a rocha, o sertanejo está tocando a rocha. Graças a Deus, o mundo todo está tocando a rocha. E eu estou muito feliz por isso. Tocando a rocha. Estou muito feliz por isso. Eu fui um dos percursores do arrocha também. Parabéns. Viu? Estamos aí na luta. Assim, de todo esse pessoal que faz uma rocha. E o carnaval de Salvador, cada ano vai melhorando mais ainda. Eu já fui folião, já saí na pipoca aqui no Carnaval de Salvador, sempre curti o Carnaval de Salvador. Eu nem pensava em cantar, eu vim aqui curtir, ficava em camarote, ficava na pipoca, ficava em bloco. E agora eu tô fazendo show. Pela primeira vez aqui em Salvador. No trio. Sem nenhuma modéstia. Qual a tua diferença nisso tudo? Rapaz, minha diferença é meu romantismo, né? Uau. Muita paixão que... Gogó aqui quando solta paixão pra doer e chorar mesmo. Olha, tem um pessoal de Caruaru que vive lá na Suíça. Manda um recado especial pra eles. Galera de Caruaru, a galera da Suíça que tá ouvindo a gente, que tá vendo a gente aqui. Um beijo, obrigado pelo carinho, viu? De sempre. Tamo junto. Fé Jesus Cristo, estamos aqui no Carnaval. E quero vocês aqui, vem pra cá. Ano que vem pode vir que a gente tá coladinho, viu? Brasil Flash TV Internacional com Tyrone aqui começando o circuito Barrondina, Carnaval de Salvador 2016. E hoje eu tô vestido de porteiro. Vou fazer essa homenagem a todos os porteiros aí do Brasil. Parabéns, sucesso. Tamo junto. Obrigado. Obrigado. Valeu, irmãozinho.